Olá, galera. Meu nome é Valdo Fernandes, do Canário do Alemão. Tudo bem, gente? Pessoal, estou com essa fêmea aqui e queria falar com vocês a respeito de um probleminha que ela tem. O problema de não querer tomar banho. Essa fêmea saiu de uma reprodução, tá? Tive três posturas com ela, me deram aí excelentes filhotes e essa fêmea não gosta de tomar banho. Então, gente, eu já fiz vídeos aí como ensinar canários belgas a tomar banho, né? Já fiz vários vídeos aí dando banho no, no, nos canários, né? E tentei de tudo com essa fêmea, mas não deu. Então, gente, qual foi o recurso? Qual que é o recurso que eu me. Qual que é a situação que eu me encontro aqui? A ter que dar um banho nessa fêmea. Usando o quê, gente? Usando um borrifador. Vou usar o borrifador para dar o banhozinho nela, tá? Porque. Se você tiver uma fêmea aí, ou um canário que seja, ou macho, qualquer canário, qualquer pássaro que você tiver aí e eles não gostarem de tomar banho, pode dar o banhozinho aí com o borrifador, tá? Qual que é o manejo que você faz? O bebedouro você pode manter, porque o bebedouro, né, não tem problema molhar. Mas agora os comedouros você retira todos, tá? Não deixa ali alimentação nenhuma. Tira o forro da gaiola, se tiver no fundo da gaiola tiver papel, retira também. E pode borrifar água nela, tá bom? Não pode borrifar, gente, a ponto de deixar ela muito molhada, de não, do que ela não consiga nem pular de um poleiro para o outro, tá bom? É dar um banhozinho leve ali e pronto, tá bom? Vou fazer aqui para vocês na prática, beleza? Agora é só borrifar a água nela, ó. Pode borrifar, tá? Não tem problema, ela vai estar tomando o banhozinho dela tranquilamente, olha lá. Beleza? Tá molhando aqui o lugar que ela tá na parede aqui, mas eu coloquei ela na parede no fundo da minha varanda aqui. E eu vou retirar. Ela deixa o local aqui. Assim que eu der o banhozinho nela, eu vou retirar e colocar ela ali no lugarzinho onde ela tá batendo um solzinho. Agora tá de manhã aqui, tá tranquilo para dar o banho nela. Entendeu? Aí você pode fazer isso, tá? Borrifa água. Se você tiver vinagre de maçã aí, para um meio litro de água no borrifador, você pode colocar seis gotinhas de vinagre de maçã, misturar e dar o banhozinho nela também. Ajuda aí a expulsar alguns parasitas. Tá bom, gente? Olha lá, ela já tá bem molhadinha. Pode parar por aí, não tem necessidade de continuar molhando ela muito, não. Tá bom? Olha lá, ó. Tomando o banhozinho dela, né? Pronto, chega. Tá bom? Este banho eu recomendo duas vezes por semana. Tá bom? Pode dar o banhozinho nela duas vezes por semana aí. Mas vai colocando na banheira, vai que ela aprenda ali, né? Se você tiver ou seja fêmea, macho ou outro pássaro, vai colocando na banheira, no fundo da gaiola ali, com água, tá? De manhã no sol ali. Coloca algum outro pássaro que gosta de tomar banho. Coloca próximo ali dela para ela estar tá observando aquele pássaro tomando banho, né? E quem sabe ela aprende. E vá lá no meu vídeo, como ensinar canários belgas a tomar banho, tá? Este vídeo eu ensino aí passo a passo. Eu fiz esse vídeo com essa fêmea dando banho no borrifador para mostrar para vocês aí, tá? Como se faz. No borrifador, que não tem problema, qualquer manejo, retirar toda a alimentação. O bebedouro você pode manter. Coloca essa gaiola no sol com um pouquinho ali para a gaiola secar e a fêmea secar também, desde que o sol não esteja muito quente, tá? E dois banhos por semana tá ótimo, tá bom, gente? E vou fazer aquela tentativa aí de estar ensinando ela a tomar banho, seguindo aquele passo a passo daquele vídeo que eu fiz. Beleza? Só que este vídeo, como eu disse, eu fiz dando banho nela aqui, para mostrar para vocês aí a situação e passar para vocês. Mas vou fazer aí aquele vídeo ensinando e espero que ela venha aprender a tomar banho. Lindona a fêmea, né? Tá crescendo o rabinho porque eu cortei aí para facilitar o momento da cópula, né? Durante a reprodução. Agora já tá crescendo, ó. Gracinha. Tá descansando, tá aqui, né? Em pleno descanso. E é isso aí, gente. Se vocês gostaram, já deixa aquele like, se inscreva no canal. Vou ficando por aqui. Desde já agradeço. Muito obrigado. Que Deus abençoe todos. Que Deus esteja presente na casa de todos vocês. Abençoando todos vocês sempre, gente. Forte abraço.